Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo mais um vídeo, galera. Estou hoje mais um dia aqui, tô meio sumido, pessoal. Mas eu tava resolvendo umas coisas aqui, mano. Tô tentando é, fixar aqui o conteúdo de NFT e de CS, cara, Todo dando um jeito de arrumar o tempo aqui pra fazer os dois. Mano, é o seguinte, estamos voltando com tudo aí. Pra comemorar, hoje eu vou estar lançando um eventinho pra vocês aí, vai ter maratona de vídeos aí, cara. Eu vou estar fazendo aquela mesma maratona lá, vou pegar alguns vídeos aí, como vocês sabem, o, o, como eu posto muito vídeo de CSBONET, o YouTube todo mês ele vem ali derruba 3, 4, 5 vídeos meu, mano, eu fico puto demais com isso, ou é música. Ou simplesmente por ser conteúdo de... Se eles consideram conteúdo de aposta, eles vão lá, derrubam os vídeos aí. Eles vão lá, tipo assim, não é que eles derrubam os vídeos. O vídeo fica bloqueado no mundo todo. Aí eu só re eu reposto o vídeo e o vídeo volta ao normal. Então eu fui juntando esses vídeos ali pra fazer maratona para vocês todo mês, beleza? E toda maratona tem bastante premiação. Esse mês não vai ser diferente. Levando a vocês o código USP ativo, brinde ativo aí. Hoje tem mais uma remessa. Vou enviar mais uma remessa aqui agora, cara. Enviei bastante brinde. Vai ser um vídeo de comprovação de entrega para vocês amanhã aí, mostrando todas as últimas 350 trades que eu enviei, beleza? Estamos chegando aí a quase 20 mil trades, cara. Muito brinde enviado aí desde 2019. Bora lá então, mano. Código USP 40%, formulário na descrição. E o seguinte, pessoal. Tá vendo todas essas skins aqui, ó? Tem muito brinde aqui no inventário, só que tem muito skin também que vai ser de graça para vocês. Eu tenho a outra, minha outra estinha ainda também, que eu tenho que logar aqui, que tem muita skin guardada lá, como eu falei pra vocês, eu deixei vários meses de, de brinde avançado. Seguinte, cara, tá vendo aqui, ó, criei uma sala no Discord, o Discord vai estar tá na descrição do vídeo também, arrumado, link corrigido, beleza? Ó, primeira sala, código vídeo, segunda sala, entrega vídeos, tá vendo aqui? Seguinte, pessoal, ó... Código vídeos, todo vídeo que sair vai ser uma maratona de hoje, dia 28, ó, dia 27, dia 28, dia 29, não, dia 27, dia 28, dia 1, dia 2, dia 3, dia 4, vai ser uma maratona, vão ser mais ou menos 40, 50 vídeos, acho que vai ser 40 vídeos, beleza, são vídeos aí repostados, beleza, a maioria vai ter vídeos novos também, mas a maioria é repostado, vídeo que eu postei, o YouTube derrubou em uma hora, nem deu tempo de ninguém assistir, e seguinte, manos... E todo esses vídeo tem uma hashtag aí, eu pedi pro editor aqui, que é o, o... A Giovana, né? Pedi pro editor colocar uma hashtag escondida aí em todo vídeo, beleza? E o seguinte, cara, o primeira pessoa que vir achar hashtag no vídeo e mandar nessa sala a hashtag... Vou te dar um exemplo, vamos dizer que no vídeo 1 a hashtag é... Arruiz! Pessoal, o primeiro que mandou aqui, eu vou deixar, beleza? O resto eu vou excluir, beleza? Na verdade eu vou passar uma linha, o primeiro que mandou ganhou, é... Essa pessoa automaticamente você vai ganhar uma skin aleatória entre 10 e 20 reais. Eu vou rodar uma roletinha que eu tenho aqui. E aleatoriamente você vai ganhar uma dessas quatro skins aqui, beleza? Uma, uma Glock de 20 reais, uma M4 de 20 e poucos reais, uma M4 de 10 ou uma USP de 26 reais, beleza? Aleatoriamente, só isso não. Todos os ganhadores vão dizer que sai a 40 vídeos. Vamos dizer que tenha 40 ganhadores, ou não, às vezes tem menos, porque sim, você pode ganhar mais de um vídeo, tá? Se você conseguir ser o primeiro a digitar aqui 5 vídeos seguidos, sim, você vai ganhar 5 vezes aqui, skin. se você for 20 vezes, você vai ganhar 20 vezes, vai da sua hora, não vai ter muito tempo de vídeo, tá ligado? Tipo assim, pessoal, os vídeos vão ser normalmente 21, 22, normalmente, ou é tipo assim... 7h30, 8h. Ou vai ser horário fixo, beleza? Os vídeos vão ser ou 30 Ou uma hora inteira, tá? Não vai ter, eu não vou falar que hora que eu vou lançar. Vou lançar de surpresa. Mas vai ser 1 hora 30 Então ativa o sininho pra saber. Além disso, os 40 que ganharem, um minutinho. Além disso, os 40 que ganharem vão participar de nada mais, nada menos que o sorteio de uma Canambite Boreal Forest de R$ reais, Totalmente de graça. Assim, se você ali ganhou uma hashtag, você ainda vai. Além de ganhar skin, você vai ter chance de participar. Quando vai ser o sorteio dessa Canambite? Dia 20 de março, beleza? Sorteio dessa Canambite de R$ reais pra vocês. Totalmente de graça. Só isso? Também não. Os, vai ser sorteado ali entre 40 pessoas a. Ah, dos 40 vídeos a carambite, certo? Ou às vezes até um pouquinho mais, se for mais vídeo. Pessoal, quem não ganhar o sorteio, ainda vai ganhar dia 20 um gift card de 3 dólares de presente pra você usar o código USPI ou o código ativo no CSGONet. Sim, cara. Vocês ganham 3 vezes, cara, nessa maratona de vídeo. Cara, então, ó. Tô lançando esse vídeo, depois desse vídeo aqui, ó, lá por 9 horas já vai sair o primeiro vídeo, 10 horas, 11 horas, meia-noite. Pode ser que 3, 4 da manhã eu posto um vídeo aí. Vou postar de madrugada, vou postar um vídeo em seguido e a gente vai fazendo maratona aí, postando bastante coisa para vocês, são vídeos curtos, beleza? Esses vídeos aí são um pouquinho mais longos, mas lembrando, é, vai sair vídeos mais curtos. Tô com, com minha ideia agora é fazer vídeos mais curtos, só com uma quantidade bem maior de vídeo aqui no canal, tipo shorts, beleza? Boa sorte a todos, comenta o que vocês acham aí do, desse sistema aí, se vocês gostaram. O pessoal tava reclamando muito de deixar os códigos de 3 dólares escondidos no vídeo. Então, tipo assim, porque alguém pegava e não falava que pegava e não, o pessoal ficava xingando. Então, dessa forma aqui vai ser mais fácil da gente conseguir o controle, certo? Lembrando, todas as entregas eu vou postar nessa sala aqui, todas as prints de entrega, beleza? As skins estão todas liberadas, sem trade ban, entrega na hora. Você postou aqui, ó, você vai comentar a hashtag com o seu trade RL. Se comentar sem trade RL ou se comentar com trade RL errado, vai ser desclassificado, que vai, vai Leia o comentário de baixo, beleza? Então é isso, mano. Também vou fazer um vídeo depois mostrando todos os ganhadores e todas as entregas, tá? Boa sorte a todos. Você vai poder ganhar skins de 10 a, a 26 reais totalmente de graça. Vai participar do sorteio de uma carambite, totalmente de graça. Vai poder ganhar gift card 3 dólares. Totalmente de graça, mano. Tá insano e vai vir muito mais coisa esse mês aí pra vocês. É isso então, cara. Bora lá, bora lá. Boa sorte a todos. Utilizem o código GUSP aí pra ganhar o um brindezão. É nóis.